RFM, muito bom dia. Vamos à tua tia tem bigode. Eu venho dizer que os adultos são uma seca. Em primeiro lugar, queria dizer que não precisam de falar para nós como se tivéssemos 2 anos. A sério? Eu concordo com isto. Olha, porque o adulto fala para o bebê sempre não é? Ou para as crianças. E as crianças pensam: olha, o meu pai tem um atraso na fala. Claramente, entendo, estou contigo. E já agora, por que é que ficam zangados quando as crianças choram de noite? Não gostam de noitadas. Ah, pois, tem tudo a ver. Isto claro. Eu entendo, até porque as crianças nascem de uma noitada. Portanto, faz sentido a criança chorar, que é para lembrar o pai do tempo que ia à discoteca, do tempo que era solteiro, que havia forró-bodó. Saudade. É? E quando cantam para nos adormecer, vocês quando vão aos festivais também adormecem quando começa o concerto? Não, nunca acontece. Eu queria dizer uma coisa: os pais cantam mal, não têm pena dos filhos. Tem um bocadinho, pois isso. Realmente deviam ter pena. Mais menino ele também. Pois é que vocês fazem tudo mal. Ah, é? Beijos. Quem é que gosta disso? Ninguém. Isso é horrível. Isto são bochechas, não são depósitos de baba. Ai, que nojo! Nojo. Principalmente que quando nojo. Vem uma amiga da avó. E todas as crianças são bonitas e queridas, mesmo que sejam feias. Muito fofinhas. A amiga da avó, ai, tão querido, fofinho. Tão queridas. E meter o menino a arrotar, isso é o quê? É ensinar uma criança a ser uma besta. Ei, é bruto. E depois chega ali uma idade, já não podem arrotar. Ah, pequenina, podes arrotar. Não pode arrotar. Tira a língua. Mas a seguir, tiras a língua e levas. E porque é que dizem a nossa idade em meses? Também nunca percebi. Se um cão tem 3 meses, dizem que tem 3 anos, não é? E nós, neste caso as crianças, quando têm 3 anos, as pessoas dizem: ah, tem 36 meses. Realmente, não faz sentido. É só parvo. Não faz sentido. E porque é que nos vestem tanta roupa? Porque está frio. Não, eu tenho uma teoria. Está frio. Os pais é que vestem as senhoras da Nazaré. Sabes, na Nazaré usam 7 saias. Se tu tiveres 7 casacos, a tua mãe vai-te vestir 7 casacos. Só pode, percebes? Só pode. Esquece lá isso. Isso é uma guerra, não te metas nisso, não vais isso conseguir. É melhor, não vale a pena. E já agora, porque é que choram quando nos vão levar ao primeiro dia de escola? Realmente. Nós é que lá ficamos a murchar, não são vocês. Ué, realmente. Oh, realmente. Ora, é por ti. Café da manhã. Café da manhã.